dentro da gestora, né, a gente tem nove verticais que a gente analisa, tá? Tipo, tecnologia é uma vertical, por exemplo, né? On-chain data é outra vertical. E aí você tem uma série de indicadores, são dezenas de indicadores, né, que no final do dia compõem, né, para o time de gestão um score, né? Então tudo, né, por que que chama metrics? De métrica. Tudo é metrificado, né? Então tem um score para falar que se qual o melhor timing para entrar no mercado. Eu tenho um score para o setor e tenho um score para o protocolo, né? E aliado a isso, tem toda uma política de risco para os gestores. Porque o mercado de cripto, diferente do mercado de equity, ele é um mercado, primeiro que ele não fecha, é um mercado 24 por 7. No mercado de ação, você tem, né? Por que que a Amazon subiu hoje 8%? Porque ela reportou ontem. No cripto não tem esse earning season, né? Que o cara reporta trimestralmente, né? Então você tem que ter assim uma infraestrutura, né, de tecnologia e dados, né, para você acompanhar essa cesta de ativo real time, né? Não dá para você ter uma análise, vamos dizer assim, muito dependente do ser humano, né, igual você tem em bolsa e funciona muito bem, né, em cripto, né? Então a gente assim tudo é metrificado, tudo real time, né? E aí, a partir daí o time de gestão toma a decisão de quanto que ele quer alocar, quais setores, sempre aí respeitando a nossa política de risco.